vai conduzindo a bola, indo o Charo, entrou na área, vai para tentar o cruzamento, tá marcado pelo Vink. Levantamento na área, o toque de cabeça! Gol! De novo aí o goleador Ramazotti cabeceou pro chão, o Alisson não conseguiu defender, fez e foi pra festa! Um para o Passo Fundo, um para o Inter, Mário Marcos, na primeira chegada do Passo Fundo. Segunda bola, cabeceamento de Ramazotti, gol! Gil Vicente, Ramazotti, assistência de Richard e Ramazotti. Tem sido um jogador importantíssimo, tem posto toda a sua qualidade em campo. Autor do gol. Tottori wa Fernandinho no corner kick ni Ramazotti! 193cm no choushin, Ramazotti no 2 shiai renzoku gol de Tottori ga kachikoshi ni seikou shimasu. Para a bola Gladstone, levantamento na área de cabeça de novo para cortar ali o Ramazotti.